Cuidado! Caramba, já partiu pra cima, bicho! Se o Max não tá esperto no lance, bicho, partiu pra cima do Xandão e agora bate! Não, bicho! Cuidado com o Xandão! Não, bicho! É o Max! Marcos Amaral, olha a situação do Max, hein, Marcos? Bate pesado ali o Xandão. É lógico que a gente já esperava que isso fosse acontecer. Olha a diferença de tamanho dos dois. Olha o que ele vai fazer, olha o que ele... Olha a face. Com que ele levanta 90 quilos ali do Max, hein? É brincadeira. Isso vale? Cara, ele jogou com tudo e me empurrou pra baixo ali do Max, hein? Que é isso? Isso é o tipo do cara que bate até na mãe por causa de mistura, bicho. Ave Maria. Olha lá. Ave Maria. Olha a pancada que ele dá, bicho. Coitado do Max, hein? Marcos Amaral, não sei não, hein? Se ele passa no primeiro round, hein, Marcos? Não, eu acho difícil ele sobreviver ao Max, porque realmente bate muito mais forte o Xandão, hein? Vamos ver se consegue alguma outra estratégia. Olha, o Xandão tá chamando a plateia do lado dele, mas ninguém tá com ele. Tem meia dúzia de puxa-saco com ele, não. Olha lá, olha como é que ele bate. Olha como é que ele bate. Você é louco, rapaz. Se eu encontrar esse cara na rua, eu mudo de calçada, eu vou pro outro lado, bicho. Vereador, o cara é muito forte, bicho. Olha lá, vereador. Nosso ídolo Max está em maus lençóis. Oh, não, que isso? Você não pode. Olha lá o que ele tá fazendo. Olha. Que isso, pessoal? Ele fica com os olhos, olha lá. Olha o que ele faz. Que é isso? Aí é sacanagem, vai rasgando o nariz do cara, vai rasgando a boca do cara. O juiz tá falando pra ele que não vale, não pode,